Olá, vamos à tabelinha com a maior revista do esporte em Linhares e região e com a maior adoração do estado do Espírito Santo. Confira então os destaques de hoje no seu Tabelinha. Desportiva, campeã capixaba de futebol 2016, se reúne hoje para planejar participação na Série D do Campeonato Brasileiro. Capixabão de futebol da base. Rodada sub-15 e sub-17 é adiada para o próximo sábado. Nos juniores, Linhares tem que vencer ou vencer o Serra amanhã, quarta-feira, para voltar ao G2 da competição. Nas decisões dos estaduais pelo Brasil, destaque para o campeão invicto carioca Vasco, que já entra em campo amanhã pela Copa do Brasil. Ah, é claro, você vai conferir os gols e tudo mais. E eu estou hoje, né, em homenagem aos vascaínos, fora aqui de Linhares, do estado, né? Eu torço lá pelo Vasco porque ele é centenário, ele veio antes do futebol profissional local. Só por isso também. Mas se jogar Linhares e Vasco, eu torço pelo Linhares. Mas lá no Rio, é Vasco da Gama. Olha, me sabotaram. Algum flamenguista aí me sabotou. Me pegaram minha camisa original, que eu tinha guardadinha. Só usava em ocasiões especiais. Não sei onde foi parar. Aí eu peguei essa daqui, né? Uma camisa especial de encontro dos vascaínos aqui em Linhares. Tem o nome Vasco, tudo direitinho aqui para homenagear, não é mesmo, vascaínos? Um abraço para vocês então e parabéns, Vasco campeão carioca. É claro que o Vasco com esse título fez também com que os flamenguistas ficassem isentos de imposto de renda, né? De declarar. Não ganharam nada em 2015, né? Então ficaram isentos. Muito bem. Direto para os gols que contam as histórias das decisões dos estaduais de futebol 2016. No pique, então, a Desportiva é a grande campeã capixaba 2016, com méritos e vitória na finalíssima no último sábado. Bom, a Rede Sim acompanhou a repercussão, já com direito à premiação. Vamos ver como é que foi? Depois de 3 anos de jejum, a Desportiva Ferroviária é a grande campeã do futebol capixaba. Nesta segunda-feira, os jogadores foram homenageados no Palácio Anchieta. Mais uma vez, eles ergueram a taça e fizeram festa. Eu estive presente, pude acompanhar a campanha deles. Né? A Desportiva tem uma tradição, mas nós também temos que dar mérito também, né, para o time do Espírito Santo, a outra equipe que foi em segundo lugar. Né? Eu acho que pelo trabalho que está sendo em fortalecer o futebol capixaba. No último sábado, a Tigre venceu o Espírito Santo por 1-0. A partida de volta da final aconteceu em casa, com o apoio da torcida Grená. O time contava com a vantagem do empate, mas mostrou a que veio. Implantamos o que a gente veio fazendo o campeonato todo, colocamos nosso ritmo de jogo. Creio que a gente não tenha feito uma boa partida, mas que foi uma partida suficiente para que a gente conseguisse o resultado que a gente precisava para ser campeão. A Tiva agora coleciona 18 títulos do Capixabão, mas não vai ter muito tempo para descansar, não. Na próxima segunda-feira, os jogadores voltam ao trabalho. O foco agora é a Série D do Campeonato Brasileiro. É uma base que vai permanecer, eu tenho certeza que virão alguns jogadores, mas é essa mesma base. Claro, na próxima segunda-feira começar a treinar, pensando já em fazer uma boa Série D. Muito bem, você viu que o Edinho bateu esse pênalti a meia altura, né? Isso é perigoso para um goleiro que sai bem na bola. Só que ele bateu muito rápido, né? Aí não houve tanto tempo assim para o goleirão. E Desportiva agora vai para a Copa do Brasil. Já está classificado, o Espírito Santo está na Série D também, junto com a Desportiva. Desportiva e Espírito Santo vão então representar o nosso estado nestas competições importantes. Desportiva também, repito, já está classificada para a Copa do Brasil do ano que vem. Bom, Campeonato Carioca, Botafogo 1, Vasco 0. Olha o cruzamento para aí, ficaram olhando a bola. Adalto Menegos já está aqui, daqui a pouco a gente bate papo com ele. Olha o lance. O Diego vai no fundo, olha, tem 1, 2, 3, 4, 5 jogadores do Vasco e um deles só na área. Gente, se já tem o cara aqui marcando o jogador que vai cruzar, não precisa ficar olhando para a bola.
E aí o Botafogo depois devolveu o presente, só que aí o Rafael Vaz subiu mais do que o adversário, foi um pouco diferente. Mas aí, ó, ficaram olhando a bola e deixaram o jogador se movimentar. Se já tem gente marcando, olha para a bola, mas olha também quem vem de trás, gente. Não é para ficar de costas para o lance. Isso é uma falha das zagas brasileiras, né, que levam esse tipo de gol. E aí o gol do título, Rafael Vaz, que havia ajudado a falhar, foi lá e conferiu pela segunda vez. No primeiro jogo ele já tinha feito também para o Vaz chegar à final contra o Flamengo. Está aí. É, Vasco da Gama, o grande campeão carioca, bicampeão invicto, parabéns. Campeonato Paulista, Santos 1, Audax 0, Santos campeão. Olha que jogada, rapaz. A metida de bola do Renato, 36 anos do Ricardo Oliveira, colocou por entre as pernas do zagueiro em velocidade. Ele estava jogando no sacrifício, problema no joelho, só foi liberado nos vestiários e faz isso. A importância do jogador experiente, matador, né? Aí, ó, Ricardo Oliveira, é por isso que ele está na seleção brasileira mesmo aos 36 anos. É um jogador que certamente se cuida, né? Tantos aí que estão com 20 e poucos anos e não tem essa... não corre como ele, né? Olha que arrancada. Santos, grande campeão. Agora Campeonato Mineiro. Atlético Mineiro faz 1 a 0. Para cima do América. Olha que jogada do Lucas Prato. E a bola sobra para o Cleiton fazer. Esperança para o Atlético, né? Que precisava da vitória. E o América jogava pelo empate, o América Mineiro. Depois de 15 anos, olha o que aconteceu. Pimba! Na gorduchinha, como diria Osmar Santos. América Mineiro, grande campeão. Temporada 2016 do Campeonato Mineiro. É isso aí, depois de um jejum de 15 anos. Outros campeões então, vamos lá. No Rio Grande do Sul, o Internacional de Porto Alegre é o grande campeão, fez 3 a 0 no Juventude. Campeonato Pernambucano, Santa Cruz campeão, 1 a 0 no Sport, também campeão da Copa do Nordeste. Na Bahia, o Vitória da Bahia é o campeão mesmo com derrota de 1 a 0 para o Bahia. Em Santa Catarina, Chapecoense, que empatou em 1 a 1 com Joinville, o grande campeão. Lá no Paraná, Atlético Paranense do Gordinho Walter, que fez 2 gols na final. E em Alagoas, o CRB é o campeão. Mas nesse jogo, gente, um parênteses aqui. Torcida do CSA não satisfeita, invadiu o gramado, teve confusão. Tem um torcedor em observação aí em coma. Que coisa feia, meu amigo. Tem que acabar com isso. Bom, após o intervalo, as últimas do Linhares no estadual de base e os planos do time principal para a Copa Espírito Santo. Conosco está aqui o Adalto Menegus. Tudo bem, Adalto? Tudo ótimo, Tomás. Graças a Deus. Fala aqui no microfone. Tudo ótimo, graças a Deus. Beleza. Então, daqui a pouco, Adalto Menegucci, presidente do Linhares Futebol Clube, conosco aqui. Muito bem, Linhares Futebol Clube na semifinal do estadual de juniores. O Linhares Futebol Clube que joga amanhã contra o Serra no campo do Vasquinho. Vai ter que vencer ou vencer para se manter no G2, ou seja, entre os dois primeiros colocados que se classificam para a decisão da competição. Confira então os resultados do último final de semana e a classificação. Vamos lá? Rio Branco 2, Esporte Clube Brasil Capixaba 0. Real Noroeste 1, São Mateus 0. O Rio Branco lidera com 11, Real Noroeste tem 10, o Linhares tem 7, então tem que vencer ou vencer para, no critério técnico, ser o segundo acima do Realzão, tá bom? Vamos em frente então, deixa eu conferir para você aqui, olha, o Serra está em último lugar por ter perdido meia dúzia de pontos pela escalação irregular de jogadores no início da competição. Foi até contra o Linhares, né? O jogo Linhares e Serra amanhã no campo do Vasquinho, bairro Interlagos, está marcado para as 15 horas, hein? Então, profissionais liberais, autônomos, donas de casa, estudantes, aposentados, principalmente estes e você que trabalha por escala, podem prestigiar. Vou passar lá para ver também. É jogão. Nas categorias sub-15 e sub-17, os jogos foram adiados para o próximo sábado. Segundo o técnico do Linhares, Afonso Henrique, a alegação da Federação de Futebol do Estado para o adiamento é a necessidade de efetivar julgamentos
de alguns jogadores e a realização da final do Capixabão ocorrida no último sábado. Como se a final já não tivesse data previamente marcada, né? Mas vamos em frente, confira os jogos então aí. Vamos lá. Linhares e Desportiva. Tá errado aí, na verdade é Linhares e o Branco amanhã às 15 horas no campo do Vasquinho, tá legal? Então passa uma borracha. Vila Velhense e Porto, amanhã, dia 11, às 15 horas, né? Lá na Grande Vitória. Tá certo, né? Então é isso. Agora vamos em frente e eu já conferi para você que na Sub-20 tem Linhares e Serra, amanhã às 15 horas, no campo do Vasquinho. E ainda tem o Sub-15, que vai ser também no sábado, só que na Grande Vitória, Linhares e Vila Velhense, né? Só que no sábado, né? Então tá bom. Na categoria principal, o Linhares já tem que planejar e colocar em prática o trabalho para a Copa Espírito Santo, que está batendo a nossa porta aí, prevista para começar no próximo dia 23 de julho. Conosco aqui, já adiantamos, o presidente Adalto Meneguzzi, que também é vascaíno, diga-se de passagem. Só faltou vir de camisa do Vasco, né? Presidente Adalto, o time do Linhares passou a competição inteira se cansando, começando bem a maioria das partidas, mas se cansando no segundo tempo. Eu já vou direto ao assunto, o que deixou alguns jogadores sobrecarregados. A falta de preparo físico atrapalhou visivelmente os planos dos dois técnicos que passaram, o Roberto e depois o Vevé. Já que o time era bom, né? Por que a demora em investir num preparador físico permanente desde o início da competição? Veja bem, Otemar, na realidade a dificuldade de encontrar um profissional competente na disponibilidade, com disponibilidade. Nós começamos com o Marco Tito, que é um profissional excelente, mas acho que pelo fato dele não ter o tempo suficiente para ficar integral no clube, teve que sair. Aí trouxemos o Venâncio, o professor Venâncio, que realmente fez um belo trabalho e... Por ser um pouco tardio, né, Otemar, a gente realmente no clube sentiu. É uma lição que fica, né? Exato, é uma lição. Então a gente, né, com certeza, no próximo campeonato, vamos trazer, buscar alguém no mercado, mas com bastante com antecedência. Agora o Linhares, ele tentou antecipar um jogo, que seria no feriado de uma quinta-feira, com possibilidade de maior público. O regulamento já indica que tem que ter uma antecipação de 8 dias ou 10 dias para fazer mudanças. Adalto, o que ocorre que alguns clubes têm essa dificuldade? No início da competição, já que vocês têm a tabela definida, não dá para fazer essas mudanças logo, não? Nós temos 10 dias para tentar fazer uma mudança no campeonato. Esse feriado, se não me engano, foi numa quinta-feira, mas esse problema foi que seria a penúltima rodada. E para nós jogarmos no jogo seguinte, seria a última rodada. Então teríamos que ter 48 horas, o tempo hábil que a CBF dá para ter duas partidas seguidas. Então, esse foi o problema, não deu pra gente realmente trazer para quinta-feira, com certeza seria melhor, um público melhor, mas é isso, né? A gente vai ficar mais atento mesmo, porque às vezes isso passa despercebido no calor da competição, então... Isso. Gente, olha, meio-dia e 49 em ponto agora, hein? Meu amigo, meio-dia e 49, tem relógio aqui não, é só costume. Mas, o Adalto, o que de concreto tem de parcerias, de recursos para a Copa Espírito Santo? E ficou confirmado aquela ideia de uma nova vaga na Copa do Brasil com uma seletiva onde o campeão faria parte? Tomar conta das parcerias, foi muito bacana no Campeonato Capixaba desse ano. Tivemos aí uns 7 empresários que nos ajudaram, né, as empresas. E foi bom, porque você sabe que o futebol cada vez é mais caro, está ficando muito mais caro. E nossa intenção é contactá-los novamente e tentar reaver essas parcerias para a gente fazer uma equipe forte na Copa Espírito Santo. Porque nossa intenção é, como você disse, uma vaga na Série D. Porque vai ter uma seletiva agora no final do ano, o campeão e vice do Capixaba. Né? O campeão e o vice da Copa Espírito Santo. Quadrangular, então. Exato. É um quadrangular e aí daí sairá o campeão que se disputará. Mas o campeão Capixaba já tem a vaga automática, né? Esse ano, do ano que vem. Esse ano e o ano que vem. Porque a CBF agora, ela exige que já entre-se o ano já tendo o nome do clube que vai disputar. Então o campeão é até privilegiado. Ele já tem a vaga deste ano e já disputa para o ano que vem por intermédio desse quadrangular. Exato. Que bom, a Desportiva então tem chance de continuar, vai poder investir, né? Porque já sabe que é competição importante. O que eu estava comentando com você, inclusive, lá no programa Cultura nos Esportes, da Rádio Cultura, é que o mercado não fica tão legal para os jogadores profissionais aqui no Espírito Santo neste momento. Alguns jogam até futebol amador. Então é hora de negociar, né? Um tetozinho menor, aquela coisa, pagamento em dia com teto legal.
porque essa Copa Espírito Santo, com essa seletiva, se torna muito importante, né? É nosso objetivo, Altemar, como você mesmo disse. No segundo semestre, geralmente, tem poucos clubes, né, que disputam campeonatos. Então, a gente... procura de jogadores, ou seja, a safra é melhor, você pode escolher. Então, nossa intenção é manter essa base que fizemos esse ano, trazer alguns jogadores, né, que para reforçar a equipe, algumas posições que a gente sentiu que não foram bem esse ano, e fazer a equipe forte. Nossa intenção é essa, é fazer a equipe forte, manter essa base, ganhar essa vaga na Série D do ano que vem, e já entrar para o ano que vem no Capixabão, já com a equipe já formada e já com a vaga na Série D. Bom, nós sentimos falta de mais um homem de área, só tínhamos o Zé Augusto, né? E o Paulinho, mesmo com 300 anos de idade, todo mundo sabe que é um bom centroavante se ele focar. E eu sempre falo com ele: Paulinho, você tem que ganhar um título na sua cidade natal. Ele só tem um título na Copa Espírito Santo, né? Acho que, se eu não me engano, pelo Vilhavelense. 2007. E não tem pelo Capixaba. E seria interessante pela sua cidade natal. Acho que, será que é hora do Paulinho chegar e realmente conseguir focar, não jogar futebol amador em nada e ficar aqui pela Copa Espírito Santo? Altemar, eu sempre converso com ele, inclusive hoje eu conversei com ele, intenção de trazê-lo. É um goleador, né? Acho que para dentro de campo, acho que não deixa a desejar a poucos atacantes do Brasil. Agora, já é um jogador com 38 anos. A não ser que tenha um jogador jovem aí, muito bom para ele, mas não é fácil aqui no Capixaba. Você pode ver que no último campeonato do Capixaba não teve aquele centroavante, aquele cara, né? Não teve. Então é um jogador experiente, então faz falta qualquer tipo na equipe do futebol capixaba. Nossa intenção é trazê-lo, Altemar. Então, como disse, depende dos patrocínios, mas vai dar tudo certo. Paulinho é bem aceito na cidade. Agora eu tô com medo da gente perder o Igor, né? Que você falava que ele poderia voltar para a Suécia, não sei o quê. Como é que tá essa questão aí? O Igor, ele foi pro Guarani, né, Altemar? Está lá fazendo um período de testes lá no Guarani. Agora, e tem a proposta da Suécia também, que ele estava lá 2 anos e meio. É um jogador com muita qualidade, acho que ele tem tudo. Então, nas próximas semanas vai ser definido o futuro dele. E como é que está a situação do Iago, que fez falta aí no elenco, no último Capixabão, depois de um problema no joelho? O Iago, ele foi para a Turquia, né, Altemar? Ficou lá 2 meses, teve um problema sério no joelho, veio ao Brasil, foi operado e está se recuperando. Creio que, acho que essa semana que vem, já está com os trabalhos físicos e ele deve retornar agora em junho para a Turquia. Ah, e vai direto para a Turquia. Sim, ele tem contrato agora até dia 28 de maio, né, onde se encerra o contrato de empréstimo. Mas como ele não jogou, né, a gente está negociando ver se ele retorna, então, para mostrar o futebol agora dele. Agora, o Adalto, falou-se que poderia ser inserido no regulamento para o Capixabão do próximo ano a obrigatoriedade de campos que abriguem jogos tenham refletores. Como é que ficou isso daí? Altemar, inclusive isso foi ideia minha, né, no último arbitral do campeonato, porque é inadmissível você jogar um campeonato capixaba às 15 horas num sol desse, né? Então eu falei isso para os presidentes e que seria obrigado ter esse refletor, né? Lógico, nós não temos aqui na cidade, mas temos que colocar, mas já é uma maneira ou de outra. Para o público ir mais ao tema... uma segunda-feira à noite, exato, né? Exato, uma sexta, ou próxima sexta-feira. Como ocorreu em Cachoeiro, dava grandes públicos, em Aracruz fazia às vezes segunda, às vezes sexta-feira, à noite. E aí você pode voltar para eliminar, né, os juniores, né, pelo exatamente fato de estar tão quente. Então, eu creio que vai dar certo, deve ter um arbitral agora em setembro, vamos rever isso e colocar em pauta novamente para a gente, dando ok. Aí eu fico me lembrando, gente, daquela iluminação que tinha no antigo estádio Guilherme Augusto de Carvalho, perdido pelo antigo, por antigos dirigentes do Linhares, né? Começou-se um trabalho lá com o vereador na Câmara, cobrando, querendo justiça sobre isso, mas, poxa, foi pago com dinheiro público. Uma parte chegou a ficar no ali onde é o Parque Aquático Linhares, a outra sumiu. E aí? Nada se foi adiante, como muitas coisas não foram no nosso país, no Brasil, e que hoje estão pegando pesado, mas que no passado também não foram adiante. Parece que com politicais, quando os caras querem, vai, né? Então, né, espero que um dia seja esclarecido, que a história conte essa questão desses refletores, que nós tínhamos uma das melhores iluminações do estado com refletores que ficavam, que poderiam estar hoje, quem sabe, no Campo da América, num comodato aí, com poder público. Que pena, que pena, que pena. E para terminar, nós temos 5 minutos ainda, Adalto, para a televisão, um grande tempo, né? Que avaliação você faz, então, Adalto, do Linhares? Ficou um gostinho de quero mais, já que fazia tempo que o Linhares não tinha um elenco tão bom, notadamente ele naquele meio campo ali. Paulo Roberto, inclusive, jogando. Coloquei ele na minha seleção,
coloquei até como craque do campeonato. Pena que daqui o pessoal da SEC mandou só para mim, mesmo sendo coordenador da equipe, a ideia era mandar para cada um associado para devolver, né, as suas escalações. Mas eu coloquei aí alguns jogadores do Linhares na seleção do campeonato, coloquei o Irã pelo esforço que ele teve, do meio campo o Igor, o Adriano, e coloquei também o Paulo Roberto, né? E ainda quando pediram, um site pediu só jogador aqui da região, incluí o Flávio também, né, na seleção aí. Então, nosso meio campo não devia ninguém, para mim foi o melhor até do Capixabão, tecnicamente falando. E aí, Adalto, que avaliação você faz, já que ficou esse gostinho de quero mais? Altemar, eu foi boa, tá? Fizemos um bom campeonato, fizemos os melhores times dos últimos tempos, de 2009 para cá, fizemos um investimento bacana, né? Acho que no início da temporada já começamos, sentamos com o treinador e o preparador físico, fizemos uma avaliação dos atletas que poderiam vir, encaixou-se bem, esse meio de campo, como você disse, com o Caio, o Igor, né? Apesar do Caio ter jogado pouco, o Paulo Roberto. E acho que nós tivemos um pouquinho de deficiência nas laterais, mas fizemos um bom campeonato, tá? Pelo investimento. Muita deficiência nas laterais, uma pena. Cássio, né, gente boa. O Bruninho, que a gente sabe da voluntariedade, da força dele, não conseguiu se apresentar bem, né? E fomos até o último jogo, né? Dependendo da gente, a última rodada, dependendo da classificação. Mas foi boa. Acho que, em si, tivemos apoio de torcidos, empresários. É por isso que eu falo que ficou o gostinho de quero mais. Né? O Paulo Roberto, que bom ter insistido com ele. Na temporada passada ele jogou um jogo, depois voltou, não conseguiu, teve um problema. Né? E aí esse ano voltou, tinha sido indicado pelo Adriano, que havia me falado, o cara é bom. E o cara é bom, tomara que ele permaneça por aqui. Tem muita qualidade. O Paulo Roberto foi uma das grandes alegrias, né, que parece que fora de campo também é central. Bom caráter, né? Bom caráter. Aliás, Altemar, os jogadores que nós trazemos para cá, todos são de bom caráter. Mas isso, é um grande jogador, tem até uma proposta para ele agora para a Tailândia, ele deve ir, né? Então vamos ver. Agora é um jogador experiente já, 31 anos, tem tudo para se destacar ainda mais. Tá bom, se for para a Tailândia, fica por aqui mesmo, viu, Paulo Roberto? Pois é, Adalto Menegúcio. Agora, para terminar, você falou da necessidade e você deu a ideia dos campos terem refletor, mas vai ser uma coisa difícil aqui, nós não temos um campo público, né? Porque o América é particular. Aí colocar refletores no América, eu acho que não vai ser interesse ali do América em si. Como é que você pode resolver uma questão dessa, Adão? Altemar, acho que o próximo prefeito que ganhar essa prefeitura e não construir um estádio, acho que, você me desculpe, né? Acho que está na hora de todo mundo. Não, já passou da hora, passou, né? Passou o prefeito que ganhar o ano que vem, pelo amor de Deus, existe. Uma cidade como a nossa, cidade bonita, povo bonito. Então, um estádio bom para se jogar futebol, todos os lugares têm, é um absurdo isso. Gente, né? Atenção, candidatos a prefeito. Se vocês não forem construir estádio, não tiverem... Não coloque em plano de governo, não, porque isso é compromisso, gente. Não coloque no plano de governo, não. Agora, se vocês colocarem, eu vou continuar cobrando. Mas, tem que prender se não fizer. Brincadeira. Agora, três prefeitos passaram, fulano, beltrano e cicrano. Todos colocaram no plano de governo, ninguém fez. E no último aí, eu falei, se o senhor fizer, eu voto no senhor. Não deu jeito. O atual prefeito agora me mostrou lá em Bebedouro. Vamos fazer aqui, vamos adaptar aqui para 4, 5 mil pessoas. Ali a estação vai ser ali. O Prunozinho Corrêa falou comigo que ia fazer em Bebedouro e não fez. Todo mundo prometeu, ninguém cumpriu, gente. Agora, se não for para fazer, não coloca no plano de governo, pelo amor de Deus. Porque é um sonho de todos aqui ter um estádio digno. Não precisa ser elefante branco. É verdade. Adalto, não é fácil, não. Não é fácil, não. Mas Adalto também sempre cobra. Um estádio municipal. Um estádio municipal. Exato. Valeu, Adalto. Obrigado, Altemar. Sucesso na Copa Espírito Santo. Tamo junto, hein? Obrigado. E que o Linhares consiga fazer esse time competitivo, porque, gente, essa ideia da seletiva é super legal para termos um segundo representante na Série D do Campeonato Brasileiro. Olha, mais esportes daqui a pouquinho no Sim Esportes, dentro do Sim Notícias, 19 horas. E amanhã no Cultura nos Esportes, lá na Rádio Cultura da Rede Sim. Tocha Olímpica tá chegando aí, meu amigo. Então, um abraço para vocês. Quem com Deus. Parabéns, Vascão! Tio Maninho tá lá, ligado. Vascaínos de plantão.
Um abraço para vocês. Tchau, tchau.